Oi, Nicole, ótima tarde para você e a toda a família DF Alerta. Pois é, estamos aqui no Buraco do Tatu, porque a partir de domingo o DR vai fechar toda a pista do Buraco do Tatu para a reforma. De acordo com o DR, aqui é um piso de concreto, esse concreto tem mais de 60 anos, foi inaugurado junto com a capital e então precisa de reparos. E aí o DR vai resolver, né? Resolveu usar esse período de férias para fazer essa reforma. Então a reforma vai durar até o dia 31 de julho. Os motoristas precisam ficar atentos. Quem vem aqui, ó, no sentido sul-norte, tem que entrar pela pista aqui lateral e contornar a rodoviária do plano piloto. Agora, quem vem no sentido norte-sul, a melhor opção é também entrar aqui por baixo, né, a plataforma inferior da rodoviária, e contornar a rodoviária se quiser seguir no sentido do Eixão. E esse espaço aqui também vai estar fechado durante a realização do Eixão do Lazer já a partir do próximo domingo. Então, toda a atenção dos motoristas nesse um mês de obras de reforma aqui do Buraco do Tatu. Nicole.